Diretor executivo Arquivo Museu Resistência Timorense, russo presidente veterano australiano de apoio, Badada Kadoras, russi Austrália, mai Timor-Leste. Durante presidente nacional veterano Austrália, ne visita ba Museu Resistência, diretor executivo Arquivo Museu Resistência Timorense, Jorge Alves Wemoris, russo ne apoio Badada Kadoras, russi Austrália, ba Timor-Leste. Jorge Alves, russo ba presidente veterano Austrália, atuatoba veterano Tomac e Austrália, rode apoia política dada cadoras russi Austrália ba Timor-Leste. Hau anessa diretor executivo, AMRT, IP, mai be anessa mas veterano ida. Atuatoba seu presidente RSL, atuatoba veterano, veterano Austrália Tomac, atuatoba seu no governo, para cadoras ka pipeline Great Sunrise tem mai Timor-Leste. Hau fier, bahau ni amigo, bahau ni belung veterano veterano asal Australia. Isir sih lah haluan mesajin veterano veterano Timor Leste ni. Isir sih atau bahasa rukun kata pipeline Great Sunrise kakak doras tinggal dalam Timor Leste. Soren Seluk, Presidente Nasional Asosiasi Veterano Australia, Greg Melik promete, sih atau Diretor Eksekutif Arkivo Museum Resistência Timorense ni pedido ba Governo Australia. Our role. Mudar veterano e lida e raninha neo ni Hanoi com nova necessidade respeito Timor ou reconhece amizade na beira veterano e ida turnia clar turnia crit sei halo turnia neon resolves the matter in a satisfactory way. Entretanto, primeiro ministro Kairala Sanana Guzmão Rônia política no comitimento toma esforço macas a tudada cadoras mais Timor-Leste durante minha mandato. Jaime Pires, Domingos Trindade, RTTL.